Boa tarde, meu clã. Como vocês estão? Como é que está aqui, né? Nossa casa. A casa mais animada desse Brasil. A casa do vovô e da vovó da predileta. Vovô da Estar Bem. Vovô da Loja Torcida Campeã. Não deixe de se inscrever na nossa página aí, pô. Deixa aquele like, maroto. Comentar o que a gente pode melhorar, o que a gente pode piorar. Que é vocês que dão as dicas e nós só vai fazendo, tem que ser feito. Opa! O que você tá saindo daí? O que você tava fazendo lá? Fui ver lá, fechar. Ah, só pra quê? Ah, vai tomar banho, rapaz. Não vem que não tem, não. Você não tá bebendo pinga, não, senhor, né? Não, eu não tô. Tá bom. Ah, ah. Que é isso, meu? Ah... Que é isso, meu? Fala. Eu ia começar a fazer o exercício. O exercício? Mas daqui a pouquinho eu já vou fazer. Tá bom. Sabe onde que eu vou agora? Hã? Sabe onde que eu vou agora? Sabe aonde eu vou agora? Hã? Vou lá pegar a chave do meu apartamento. Tá pronto. Reforma concluída. Apartamento pronto. Ficou lindinho, fofinho, bonitinho. Semana que vem, já na segunda-feira de manhã, vou fazer a nova vistoria da imobiliária pra gente alugar o apartamento. Tudo bem. Tudo bem. Deu tudo certo. E sabe quem vai comigo? Hã? Sabe quem vai comigo? Hã? A Isabela. Ah, é? É. Ela vai comigo. E ela não tá trabalhando? Não, já saiu do trabalho. Hã? Já saiu do trabalho. Já saiu, já deu a hora dela, já tá descansando. Peraí, ela não vai mais trabalhar? Não, vou. Hoje não. Hoje o expediente encerrou. Ela saiu agora de tarde. Isso. Ah. E aí ela pediu um vinho do vovô Anésio. Pediu o quê? Um vinho do vovô Anésio, uma garrafa. Opa, oh. Pode levar? Oh. Não tem problema de nada, não? Não, pra mim não, eu tô falando pra você. É pra nós. É pra nós. Agora, você não vem pegar aí, andante que tá por aí, andando aí, da garrafa de vinho. Aí complica, né? Não, aí você vai me complicar a minha cabeça. Complica só. Essa daí, ó, tá aí, é pra nós. Tá bom, então. É pra família. Escolhe um lá, então, escolhe um lá e dá um, pega um pra mim lá. Escolhe um lá. Qualquer uma. Pera aí, deixa eu ver. Vai lá, vai lá. A Isabela, pessoal, ela não toma nada alcoólico. Então, ela falou, ai, pega uma garrafa lá do seu vô, lá do vinho do vovô, né? Que aí a gente... A única garrafa que tem vinho. O meu nome aqui não tem mais. O seu nome não tem? Aquela lá, o canônico lá. Aquela lá, ela é realmente. Aquela lá a gente não mexeu ainda. Esse daqui é um vinho bom, viu? É. Félia Fabiana. Mas e aí? Vê aí onde é que tá. Tá aí. Suave. Tá, é suave. É suave. Suave. Então, é esse aí. Tá bom. Obrigado, vô. Obrigado, viu? Muito obrigado, viu, vô? Ó. É. O Luiz Caio gosta de uma pinguinha também. Aham. Nem pro Luiz Caio eu vou oferecer pra ele. Acho que ele vem aqui hoje. Se ele quiser, tá aí as ordens pra levar. Aí, se ele quiser, ele põe a escada aqui, ele que escolhe aí o que ele quer. Tudo bem, vô. Muito bom. E se você... Sua mãe tem vinho lá? Tem, vô. Hã? Tem. Você levou vinho lá? Levei. Quantas garrafas tem lá? Pode falar. Duas. A hora que acabar... Você leva mais. Tá bom, vô. Viu? Obrigado. Muito bom, vem. Tá com 9 garrafas. Muito bom. Isso.
A Isabela, ela não toma, pessoal, nada de álcool. Então eu tô levando um suquinho aqui pra nós. E eu vou fazer. Ela vai levar as taças. Eu vou fazer meu exercício. Oh, muito bom, hein? Muito bom. Muito bom, hein? Ó, eu fico contente em ver você dessa forma, dessa maneira, ativo, mostrando pro mundo que não é a idade é obstáculo pra nada. Porque você é um exemplo. E a nossa vovó? Cadê a nossa vovó? Hã? Cadê a nossa vovó? Ah, tá deitada. Tá deitada? Vamos ver como que a vovó tá. Vovó tá cobertinha aqui, quietinha. Ixi, nem vou incomodar. Opa! Oi! Por que você tá quietinha aí? Não sei, cara. Eu tô só com frio, com frio. Olha, eu tô com meia, tô com carcinha. Olha, graças a Deus, quente você não tá. Não, não tô não. Então deixa eu ligar um negócio aqui, ó. É, fica muito quente, aquela hora começou a esquentar. Ah, não, eu diminuo a potência. Cuidado que eu boto as cadeias também, o bolinho vai tossir muito. Tá bom, vou tirar daqui, ó. Pôr pra cá. Aí eu diminuo a potência aqui, ó. Ó, tá vendo, ó? Ó, não precisa pôr tão quente, ó. Só um ventinho. E eu não ponho na sua cara, eu ponho pra lá, ó. Sim. Tá vendo? E fecho ali também, ó, pra não entrar ar gelado. Ah, não, vai ficar pouco de ar, sim. Ah, é? Tem, sim. Então tá bom, beleza. Aí, ó, puxa mais pra cá, ó. Ai, eu vou lá pegar a chave do meu apartamento, ele ficou pronto, a reforma tá pronta, tá bom? E aí... É... Oi? Café tá... Quentinho, acabei de fazer agora. Não acredito. Você vai tomar. Não, vó. Pizza é pra você ir pro vô lá. Ó, ela não tomou, tá aí. Você não vai tomar? Você pôs um monte, aliás, eu tomei um pouquinho. Hã? Você pôs um montão, eu tomei só um pouquinho. Que montão? Aí. Eu tomei um rolê. Tá do mesmo jeito, você não bebeu, não? Não, não bebi. Posso inventar que tá doce. Tá bom. Beleza, vó? Ah, minha mãe daqui a pouco passa daqui. Ela, aí você dá pra minha mãe, ela leva. Ela come um pedaço e leva o resto. Tá bom? Ui. Quer que eu ponha passar pra você agora ou você põe pra depois? Eu já ponho passar, já deixo assando. Agora são 5h15. Ah, é cedo. É cedo. Eu vou comer lá pra 7 horas. Então tá bom. Pois eu ponho. Beleza. Eu vou ir lá, tá? Sim. Vou ir lá pegar o apartamento, deixar tudo em ordem, que semana que vem eu vou alugar ele, graças a Deus. Ó, amém. Ele tchau, tá vó. Ficou lindinho, né? Ficou lindinho. Eu vou filmar pra vó ver como é que ficou. Tá. Tá bom? Tchau. É. Te amo muito. Deus. E cuidado. Bom ver você melhor assim, tá? Você não ia levar o vô lá um pouquinho lá? É, eu vou não quis. Você conversou com as pessoas? É, conversei com o pessoal, já avisei. Eu acho que eles fizeram um anúncio. Depois que a gente já tinha falado que não ia. Tá bom? Então... Eu penso assim, né? Ele não ficar fazendo... Quanto foi, Setor? Bombada, ai, cai? Quanto foi? Foi... R$10. Ah, tá bom. Foi naquela farmácia ali, né? Isso. Tá muito bom. Tá bom? Tchau, vó. Fica com Deus. Te amo, tá? Ah, com Deus, filho. Amém. Tá, vou levar. Fica com Deus, tá? Tchau, linda. Tchau. Amém. Fica com Deus. Bom, vou nessa, tá? Já vou aí nessa. Já tomou banho? Eu já. Então, beleza. Olha, toma café, ó. Tá quentinho? Não quero agora, não. Obrigado, tá? Fica com Deus, vó. Deixa eu ir lá, pessoal. Ah. Depois fazer uns vídeos do apartamento pra vocês verem lá, hein? Vai, então. Se cuida. Tá bom, pode deixar. Bora.